Homenagens e lançamentos de ações voltadas para as mulheres marcaram a manhã da segunda-feira no Cine Teatro da Assembleia Legislativa. Incluída na programação da campanha 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres, foi realizada a entrega das cartilhas Lei Maria da Penha, com o texto da lei na íntegra para informação do público feminino em geral. A ideia do evento é não apenas chamar a atenção para o problema da violência contra a mulher, mas também valorizar a figura da mulher negra e sua luta. A gente quer dar continuidade às ações com o lançamento da nossa cartilha, que é uma cartilha de lei do deputado Rubem Martins, onde será entregue essas cartilhas nas bibliotecas públicas, nas delegacias, que as pessoas possam ter maior acessibilidade à Lei Maria da Penha. Ao todo, cerca de 10 mil cartilhas serão distribuídas em todo o estado, entre bibliotecas e órgãos públicos. Ainda durante o evento, 20 mulheres foram homenageadas, todas reconhecidas por desenvolverem relevantes trabalhos sociais, como Catarina Santos, que é professora, mestre em educação e diretora de uma fundação educacional filantrópica. Eu sou muito grata pela homenagem, reconheço que, digo que, na verdade, não somos só nós, 20 mulheres que merecemos ser homenageadas. Eu acredito que no estado do Piauí, no Brasil, e de maneira especial no estado do Piauí, existem sim muitas mulheres negras liderando, fazendo projetos educacionais que precisam ser vistos, né, precisam ser destacados, né? Só assim a gente conseguirá, de maneira mais precisa, vencer um pouco essa desigualdade de gênero e de raça que é tão forte entre nós atualmente. O evento contou com a participação de entidades que atuam a favor dos direitos da mulher e também do secretário estadual de administração, Franzé Silva, que destacou sobre a preocupação do Estado em desenvolver políticas públicas que atuam na valorização e proteção deste público. Essa ação é mais uma das ações que o governo do estado do Piauí está colocando para a sociedade piauiense, para que a gente possa despertar essa discussão dentro da sociedade e que tomemos ações, tanto na área policial, na área de segurança pública, como também na área da educação. Então, o governo do estado do Piauí tem trabalhado com essa lógica de que é preciso fazer a discussão, é preciso aparelhar os órgãos públicos para dar proteção às mulheres, para que a gente possa sanar e pular de vez essa questão que é a agressão física, agressão contra a mulher, agressão com relação à questão de fazer a discriminação do gênero. O lançamento da cartilha teve o apoio e foi impulsionado por projeto de lei de autoria do deputado Rubem Martins, do PSB, que dispõe sobre a obrigatoriedade da disponibilização de exemplares da Lei Maria da Penha para consulta da população em locais públicos, visíveis e de fácil acesso.